Achas? Só não haver paz. Cadê com os cacos? Butcher. Tá ali um gajo. Tá morto. Olha, levei um tiro. Tá outro. Matei-o. Estou todo fodido. Vou desmaiar. Matei outro que estava na bandeira. Vou morrer. Estou no chão. Ah, eu não estou em cima do carro. Eu estou cá dentro. Quero contar de fora. Já. Yeah. Tens as pernas aqui. Estou a ver um veículo pesado. Da bandeira. Escutou-se. Este gajo mandou para lá um rocket. Que tio, hein? Então, o gajo está mesmo atrás ali daquele montinho. Estavam lá um dragão esmira na está sala dela, lá com umas pintas. Olha o gajo a rastejar. Mas não é varicela. Lá direito do monte. Outra coisa. Não é disso o nome, já não lembro. É, tipo, não é bem tá mal da um carro, via, tá ali um carro com um gunner. Tipo isso. Ao lado do gajo, é inimigo ou não? Que é normal. É inimigo. É as crianças que estão ali. 3 de 3 anos. E é raro nas outras idades fixas que toda a gente tem nessa altura. Toda a gente, quer dizer, é raro, não tem nessa altura. Já não há rockets? Nos últimos 3 meses, porque ainda tens imunidade da mãe. Matei. É muito raro, não sei para quem. No muro. É uma coisa assim. Deixa. Pronto, pega-se. Eu estou a tremer de boas. Deve voltar tudo nos copos agora, que é isso. Aparecem uns, depois aparecem outros. Aquilo acho que é 12 dias, ok? O período de incubação, portanto já está tudo bem. Olha o pé do Chico, Pois, depois passamos uns para os outros, assim, para já estão lá todos dentro na sala, de certeza. Não tens a bater aqui, não tens aqui a bater. Estão lá dois gajos. Onde? Lá atrás do muro, onde eu estava a disparar, está um e está outro lá atrás. Agora não estou a ver como estás a falar. Passou lá atrás. Olha, estás a ver o fumo lá atrás? Matei-o. Tá, pois, mas acho que não dá para mudar de roupa. Não, até mudava. Bom, mas isto está mais ou menos seguro, não é? Pumba! Morri daqui de perto, acho eu.